O Galo estava perdido no Campeonato Brasileiro e agora com a chegada do técnico Dorival Júnior espera melhorar o seu foco na competição. Um clube com a estrutura que tem, com a torcida que tem, com o time, né, que tem, não pode ficar nessa situação. Nós até agora fizemos um campeonato muito irregular, né, e temos que nessa reta final procurarmos tirar o time dessa situação e esperamos conseguir. Desde a chegada do novo treinador foram 3 jogos. Derrota para o Grêmio, empate contra o Ceará e vitória contra o Atlético Goianiense. E agora, diante do vice-líder Corinthians, o Galo vai tentar pela primeira vez a sua 2ª vitória seguida nesse campeonato brasileiro. Nós tivemos outras situações como essa, né, durante o campeonato e acabamos não conseguindo. A gente espera que seja diferente, né? Temos o Corinthians, uma equipe forte, que uma das equipes datadas aí, ou candidatas à conquista do campeonato, mas estamos num momento, acho que é importante do campeonato, importante para nós, né, para sairmos dessa situação. A partida contra o Corinthians é especial para o meia Ricardinho por tudo que ele viveu no clube paulista. Isso aí é uma coisa que vai ficar para sempre, né, não tem como ser diferente, mas nesse momento a situação do Atlético, enfim, e eu, o lado profissional é o que conta, né? A 11 rodadas do fim do Campeonato Brasileiro, o Atlético Mineiro não tem mais tempo a perder. Para sair da zona de rebaixamento, o Galo ainda precisa passar pelo Atlético Goianiense e Avaí, ou Flamengo. Jogo a jogo, procurando respeitar os adversários, mas entendendo que o Atlético tem que buscar os seus resultados mais do que nunca.